Então, a febre amarela, como vocês sabem, é uma doença causada por um vírus, chama vírus da febre amarela. O vírus amarílico, né? Flavivírus, flavivírus amarelo, né? Então, flavivírus é o vírus amarelo amarílico. Então, só para mostrar a evolução, a febre amarela existe aqui no continente americano, enfim, citada desde o século XVII, pelo menos, e era uma doença urbana, uma doença que vem da África, que estabeleceu um ambiente urbano, que teve na Filadélfia, nos Estados Unidos, no Caribe, nas áreas urbanas, uma doença emitida pelo Aedes aegypti. O Aedes aegypti é conhecido como D. yellow fever mosquito, ele é o mosquito da febre amarela. Então, isso foi assim durante muitos séculos, até que a década de 30 se descobriu que tinha um ciclo silvestre, independente do Aedes aegypti. E é esse que está ocorrendo agora no Brasil, e que ocorre no Brasil desde a década de 40. Quando se diminuiu a Aedes aegypti na década de 50, ficamos sem uma doença transmitida por esse mosquito. Então, de lá para cá, a área verde, a área endêmica de febre amarela, uma área intermediária em vermelho, onde tem, às vezes, outra vez não tem, e uma área azul que não tem febre amarela. Isso, você vê que é em 97, que é um quadro há 20 anos atrás. Depois ele foi entrando, essa faixa intermediária foi abandonando o centro-oeste e indo para o leste, tá vendo? Vai indo, vai se aproximando, aí vira uma área de recomendação de vacinação até que aconteceu o que está hoje, que nem está aqui no slide ainda, que seria o invasor do Rio de Janeiro e o Espírito Santo, tá bem? Então a primeira coisa é que é uma doença silvestre, uma doença que tem se expandido recentemente nos últimos anos, 20 anos que é esse quadro aqui, tá bem? Então a primeira coisa. A segunda, é que é uma doença que tem sazonalidade durante um ano, porque depende do mosquito ter, que é silvestre, ter uma densidade alta, para poder ser transmitida. Então, já dentro do ano, ela tem uma época de muita transmissão, principalmente nas áreas de um clima muito variado, como por exemplo o sudeste, também então, pela chuva tem muito mosquito, tem tendência à transmissão. No meio do ano tem pouca chuva, tem pouca transmissão. Tá? Segundo aspecto. O terceiro ainda da sazonalidade é que a febre amarela, ela tem picos, ela tem uma distribuição durante vários anos, desde 80 até agora. 2016, ó, teve poucos casos, mas teve picos altos aqui, ó, 99, 2000, teve aqui um alto, 93. É um fenômeno que cíclico. E por que que ele é cíclico? Porque ao ser silvestre e invadir uma área que tem macacos e mosquitos transmissores, chega um dado momento, ou ele matou o vírus, quase todos os macacos ficam ali, ou os macacos se salvaram, tem anticorpo contra ele. Então fica limitada a transmissão. É igual aqui no Rio de Janeiro com a dengue. Vocês sabem que em períodos, 2 anos, 3 anos, quase não tem transmissão. Daqui a pouco tem um pico novamente, porque muita gente da população já tem anticorpo, é o caso dos macacos na floresta, e os mosquitos podem diminuir a população e não ter como transmitir. Ué, mas como é que a forma ela se mantém? Por que tem sempre um macaco ou outro que não está com anticorpo? E por que os mosquitos podem transmitir também para os seus filhos? Então, uma fêmea de mosquito que está contaminada com a febre amarela pode transmitir para os seus ovos, e alguns machos e fêmeas filhos dela vão ser naturalmente infectados. Então, mantém a natureza. Então, o vírus também escapa dessa situação, tá bom? Então, a terceira coisa que é, tem esses picos, nós estamos agora no momento que tinha um pico subindo ali, como estava 16, né? Aqui, ó. Para agora, nós estamos um pico grande de 17. O próximo. A quarta coisa é que, tal como a dengue, chikungunya, zika, esse vírus é um vírus africano. E lá na África tem um ciclo silvestre, original, que é transmitido por mosquitos parentes do Aedes aegypti, que são os fegonias. Então tem um ciclo silvestre, tem macacos e mosquitos silvestres ficando lá na mata e transmitindo entre eles. Humanos que moram perto, num ambiente rural, podem ser contaminados por esses mosquitos que vêm da floresta ou quando eles entram na mata para pegar coisas, frutos ou caçar. Então tem um ciclo, digamos, de emergência, um ciclo rural. E a última coisa é quando alguém, ou um mosquito daqui, principalmente alguém que está com a viremia, ou seja, tem vírus no sangue em quantidade, porque pegou a infecção aqui na floresta ou no ambiente rural e vai visitar mãe, tio, parente, né, na cidade e vai cair numa casa ou num bairro cheio de Aedes aegypti. E aí tem o ciclo urbano, tá bem? Então, aqui tem que ser feito. Então, o que acontece? Esses mosquitos lá na África são parecidos, são
parente da Exegite, e que é. Opa, a gente tinha uma animação, acho que o nosso vizinho tinha uma animação. É, tá, me dando. É pena, porque esses, é só para citar que esses dois ciclos aqui não tem no Brasil atualmente, nem o rural e nem o urbano. O rural dependeria de mosquitos rurais, que independeriam da floresta, e nem o urbano, tá? O que nós temos hoje aqui é a Selva Amarela Silvestre, onde os humanos são... Não, nada disso. Onde que eu quero? É, estou tentando a direita, volta a primeira coisa. Aí, tá. Então, o que nós temos aqui é o ciclo selvagem, onde no Brasil nós temos mosquitos do gênero Magogus sabés como vetores, e já falei que pode haver transmissão vertical, ou seja, da fêmea grávida para os seus filhos, né? O ciclo silvestre se dá entre macacos que estão na copa da floresta e mosquitos, que são não só silvestres, como são mosquitos que gostam de ficar na copa da floresta. Não é? Mas há duas possibilidades. Uma é de picar humano e dar um tanto na floresta. A primeira delas é que, simples de entender, uma floresta como aqui no Rio de Janeiro, as montanhas, quando você vai subindo aclive ou declive, dependendo do que está olhando, a copa de uma árvore que está aqui mais embaixo está quase na altura do solo lá no alto. Então há uma confusão. O mosquito que pica na floresta acaba picando o indivíduo só no chão, porque a montanha é assim. Então faz uma confusão entre copa e solo. Essa é a primeira coisa. A segunda é que os humanos, ao entrar na floresta, fazem movimentos e os macacos acabam se assustando. E aí falta comida. Então está na hora do mosquito comer, o mosquito procurando tem macaco, quem tem? Tem humano, vai lá e pica, porque são os primatos também. Tá certo? É um acidente. Tá? Então, o que acontece, que é um fator importante, é que quando acontece transmissão entre os macacos, juntamente entre os bugios, a mortalidade. Então, um sinal de alerta é encontro de macacos mortos ou moribundos na floresta. Né? Então, os humanos que estão andando nessa floresta dias antes ou naquele período podem estar se infectando. Né? Os macacos são infectados aqui, são basicamente esses três grupos. São os macacos pregos, os chaguis, os chaguitriquídeos, né? Os chaguizinhos, e os baribas, ou bugios, são os aloata. Esses macacos são muito sensíveis ao vírus da febre amarela. Sensíveis no aspecto que morrem com facilidade, e porque também são muito sensíveis e fazem uma amplificação muito grande no vírus. Ou seja, o mosquito que pica um macaco ou uma pessoa que está infectada, ele tem que ingerir uma quantidade muito grande de vírus, porque senão ele não se infecta. Tem um linear, tem um nível de quantidade de vírus. Tem muito pouco vírus, ele não se infecta. Porque há necessidade de alcançar os receptores nas células do estômago e não se infecta. Então, esse macaco é um macaco que amplifica muito o vírus, de modo que é capaz de infectar muitos mosquitos nele. Ao passo que os sabis não são tanto e nem os cregos são comparáveis a esse daqui. Mas eles são que aparecem mortos e que são sinais, e são, digamos, as fontes de infecção dos mosquitos, né? Quem são os vetores da febre amarela silvestre aqui no Brasil, ou na América do Sul? Eles são dois mosquitos de gênero Hemagogus. O Hemagogus gentilomes, talvez o principal vetor, porque ele ocorre numa área muito extensa, importante vetor na Amazônia, e o outro chama-se Hemagogus leucocedentos. Esse mosquito Hemagogus gentilomes, é pena porque é um pouco claro, ele é um mosquito. Não temos jeito de apagar parte do negócio, não, né? Tá bom. Os hemagogos, eles são mosquitos metálicos. Você tem aqui, um brilho metálico. O hemagogos gentinomes é violáceo o abdômen dele. O tórax tem escamas coloridas. O protórax tem uma cor também violáceo. O tórax, a parte de cima é verde. É um mosquito lindo. É um mosquito, como vocês podem imaginar, que é um beija-flor. Assim, muito colorido e lindo. Muito bonito mesmo. Infelizmente, ele é vetor. Agora, o outro Hemagogus leucocedentos é preto e tem uma lixa nas costas assim, as patinhas todas pretas. Não é tão bonito, mas todos dois são vetores. Então, resumidamente, o leucocedento é um mosquito. Vocês estão recebendo esse papel aí que tem esse desenho. É um mosquito que tem, o leucocedento, tem a pata sem lixa preta, como tem uma Aedes, o corpo é preto e tem uma lixa branca nas costas, na lateral também. E o gentilomes é mais colorido. E a pata também não tem riscos. O outro mosquito, que é transmissor, também é lindíssimo, são os sabetes.
Podem ver. É porque a luz está prejudicando a minha apresentação. Mas eu tive aqui. São verdes, está vendo? As patas azuis. Verdes brilhosos, com reflexos nas patas. Azul com prateado. São lindos. São muito coloridos. Dourado. Todo abdômen dourado, com verde. As patas violáceas, azuis. São muito bonitos. São mosquitos muito delicados e tímidos, no sentido que não atacam a gente com pouso assim rapidamente. É muito interessante que ele voa, fica planando no espaço, inclusive como um beija-flor, recua da marcha ré, é muito interessante. É um mosquito que não é agressivo, mas na floresta os macacos têm momentos de descanso, provavelmente no momento assim, entre meio-dia e 3 da tarde, está muito quente, depois de uma jornada procurando comida, os macacos se juntam, um cata o outro, é uma questão social, se catarem e tudo mais, nesse momento eles adormecem e esse mosquito não consegue fugar muito bem, transmite a febre amarela, entre eles e com a gente também. Então, são mosquitos sabés muito coloridos, né, brilhosos, corpo brilho e com escamas também na pata, que é possível ter bem marcas. Tá? Esse tem uma... Cadê aquela imagenzinha que eu queria mostrar? Mas acho que é do vídeo. Tá tão... Tem um sabete voando, que ele com colorido parece de uma globo. Olha, esse vídeo, né? Mas tem que voltar lá para o início, né? É um mosquito pontual, não estou dando para ver como ele é colorido. Né? É um mosquito que plana, também como ele plana, tá vendo? Do ar. E é todo... Olha, tem o outro chegando, é azul, tá vendo? Olha. Azul com verde, as patas são azuis. Tá pronto, é isso. Só para ter uma ideia que tem coisas lindas que transmitem doenças fora. Bom, passando o próximo, agora não está lá, é o egite, que é um vetor urbano da febre amarela, que ainda nós não temos aqui, mas temos um alto risco de ter, tá? Porque nós temos muitas áreas com transmissão de dengue, chikungunya e zika, o que significa que tem condição de transmitir arbovírus e, portanto, tem condição de transmitir febre amarela. Falta chegar pessoas no momento errado, onde tem erradamente muita exegite. Ou seja, pessoas que estão com vírus circulando em grande quantidade, numa casa que tenha muita exegite. Então, um mosquito que, diferente dos outros, tem as patinhas listradinhas, né, de branco e preto, e há muita antropofilia, vive na casa da pessoa. Né? E tem um desenho em forma de uma lira, com duas cordas aqui, nas costas, que é muito fácil identificar. Daí está o desenho com vocês aí. Como você sabe, todos esses mosquitos, eles têm um ciclo complexo de uma fase de ovo, que sem ser o sabeste, aquele que estava ali voando, todos eles, os hemagogos, dois hemagogos Aedes aegypti, colocam os ovos colados na superfície interna de um recipiente que está com água, quase na altura da água. No caso dos hemagogos e dos sabestes, vou mostrar que são ovos de árvore e internados de bambu. Esses ovos, quando caem a chuva, eclodem, nascem as larvas e das larvas depois as pupas e os adultos, né? É um ciclo que todo mundo já conhece. Então, no caso dos mosquitos transmissores de febre amarela silvestre, os criadores, locais de proliferação, são buracos de árvore, né? A árvore cai o galho, fura, ou um bambu que cortou ou que foi perfurado por algum inseto, né? Então, a água acumulada nesses buracos de árvore, ela mantém a evaporação muito lenta, às vezes, porque o buraco é muito pequenininho para o exterior, lá dentro é fundo, tem muita água, e esses mosquitos se mantêm durante muito tempo. Então, esses buracos de árvore, vão poder manter muito mosquito, são de florestas mais frondosas, com árvores mais frondosas, maiores, altas, com tronco grosso, para poder manter bastante água ali dentro, né? Ou então bastante bambu. Mas, geralmente, é o buraco de árvore mais importante. Ao contrário disso tudo, tem uma energia que o criador tem nada a ver com os outros. É totalmente artificial. É produzido pelo homem, não pela natureza. Certo? Os mosquitos, todos eles da febre amarela silvestre, hemagogos ou sabetes, são mosquitos que ficam durante o dia. Então, a febre amarela é uma doença durante o dia. Então, se tem um sobrinho meu, que não se vacinou ainda, que tem que ir lá para a casa de 20 de abril, dormir na floresta, agora pode dormir. Mas dorme depois que anoitecer e bota com o despertador para despertar antes de amanhecer. Porque aí você não vai ter ficado com o despertador amarelo, porque eles não ficam durante o dia. Eles ficam durante a noite. É uma doença transmitida durante o dia. São mosquitos brilhosos, diurnos, que se orientam, se encontram pelo reflexo da luz naquelas escamas brilhosas. Não tem nada a ver com a noite, eles têm de dia. São mosquitos diurnos que transmitem durante o dia. Né? Então, ele pode transmitir lá dentro da floresta, no ambiente úmido da floresta, ou sair da floresta e ficar um manto lá de fora da floresta. Já se viu,
No passado, aqui uma fotografia de uma área lá de Goiás, onde tinha a transmissão de amarela, vem aqui um riozinho, né? Tem a floresta de galeria, ó, lá vai um riozinho, e tem matas isoladas aqui, ó, tá vendo? Capões de mata aqui isolados. Então, os mosquitos ou os macacos não conseguem ir para uma mata de uma outra, mas o mosquito consegue, ele vai seguindo a floresta, ficando, depois aqui ele voa para cá. Ele pode voar 6 quilômetros, 5 quilômetros, por cima de um pasto. Então, ele consegue. Aqui os macacos são salvos, mas por um tempo. Porque quando o mosquito faltar comida aqui, os macacos morreram, porque alguém está entrando lá, ele vai voar daqui para cá, ou vai seguindo ao longo do rio. E essa coisa de dispersão pela mata de galeria é muito interessante. Eles vão vindo lá do centro-oeste, vão vindo pelo Minas Gerais, depois sobe os divisores de água, lá em cima, depois desce pelo outro rio. Seguir a mata de galeria é muito simples, né? Porque vai ter macaco e vai ter árvores trombóticas para eles se criarem. Está claro isso? Eles podem migrar de uma área muito distante. Foi visto há muitos anos na África isso. Fazer umas plataformas muito altas na África e viram que o entardecer tem um ventinho, uma brisa, e o mosquito já voa lá para cima e aproveita aquela brisa para dispersar de uma mata para outra e dispersar por tanta infecção. Então, não é difícil imaginar que a coisa maior em 2 meses ou um mês sai de Minas Gerais, chega no Rio de Janeiro e Espírito Santo, porque vai o macaco e vai o mosquito também migrando de uma flecha para outra, tá bom? Bom, e como é que dá a infecção do mosquito e a transmissão? O mosquito tem um corte no corpo do mosquito, mostra na cabeça, a tromba do mosquito, ele pica, a cabeça, o tórax, o abdômen. Dentro do abdômen está aqui o estômago do mosquito. Então o mosquito, quando toma sangue, como a gente toma sopa, com o cabelo do estômago. No estômago, o vírus vai aderir na parede do estômago, do epitélio do estômago, e vai replicar. Então o primeiro momento é o mosquito ingere o sangue. Desculpa o tempo de vocês, mas depois o mosquito ingere o sangue durante uma picada. Numa pessoa, aqui no macaco que está infectado, tá certo? Junto com o macaco, é o que está acontecendo agora. Ficou o macaco infectado, o vírus absorve ele. Primeiro momento, vai ficar no tubo digestivo dele, fica picando ali durante alguns dias. Uma semana, mais ou menos, fica ali. Não acontece nada. O vírus está no mosquito, o mosquito está infectado, mas não passa a infecção. Porque não tem como passar a infecção. O vírus está só no estômago dele. Se o mosquito for sensível, vai haver uma disseminação no corpo dele. O vírus vai disseminar para o resto do corpo. Disseminar. Sai do estômago e vai para o resto do corpo dele, inclusive a glândula salivar. Aí chega na glândula salivar, ele vai estar disponível na saliva. E aí, numa outra picada, ele vai transmitir o vírus para a pessoa. E isso depende do período de incubação do mosquito, que na febre amarela geralmente são 2 semanas. Tá certo? Então, nem todo mosquito vai pegar a febre amarela e nem todo mosquito vai ser capaz de produzir a disseminação e a transmissão do vírus. E o que, que vai acontecer? Tem a comparação de os mesmos mosquitos, cada pontinho desse é uma população de mosquitos, os mesmos mosquitos que foram infectados com febre amarela e com dengue. A gente pode ver aqui um traço que mostra que a maioria dos mosquitos, a mesma população com dengue, se infectam muito melhor do que com a febre amarela. Então, é uma vantagem para a gente. Os mosquitos, de modo geral, a febre amarela vai produzir uma quantidade de vírus durante um período muito curto e depois diminui, que não infecta mais os mosquitos. Então, temos essa sorte. A febre amarela talvez tenha uma quantidade de vírus muito menor, tá bem? Esse quadro aqui, vocês já receberam impresso, que resume o que eu falei aqui agora rapidamente, mostrando ilustrações, é que fala sobre os hábitos dos mosquitos, quem for silvestre, quem é urbano, a aparência colorida deles ou a aparência de branco, o hábito diurno, que todos eles têm, ou um pouco mais crepuscular, a distância do voo dele, que já falamos, quem são os hospedeiros preferenciais, que é da floresta, são os macacos, quem não é, são os humanos, a transmissão da febre amarela como se dá, quais são os criadores, que os ovos são essenciais de dissertação ou não, e o ciclo de vida do vírus, do mosquito. Então, está tudo resumido aqui. Aqui parece, peraí, desculpa, aqui como é que eu tenho que fazer mesmo? Aqui eu tenho que vir aqui, eu tenho que me virar, apertar aqui, aí vai aparecer o meu pessoal da minha equipe, eu acho que é isso, como é que estou falando com o Pisa que as vezes já deu, não é isso? É aqui um espetáculo. Aqui tem que ir assim, bate. Então o pessoal está suspendendo aqui armadilhas que simulariam um oco de árvore. Então, o oco de árvore a gente não tem como achar todos os ovos de árvore. Tem oco de árvore no mato, não vai achar. Então você simula, você pega, a gente usa dois tipos, uma sapucaia, uma planta, a gente nem publicou isso aí. Uma sapucaia, a gente fecha a sapucaia, deixa um buraquinho pequenininho na sapucaia, coloca a água lá dentro, deixa 15 dias aí. Aí mesmo que a gente não ache esse tabete aí na floresta pegando ele, a gente consegue deixar lá na copa da floresta suspenso, daqui a 15 dias a gente vai lá,
baixa aquilo, pega aquela água e vitamina que está testa por ali. Tá bom? E podemos achar também até filhos deles naturalmente infectados, né? Já que é transmissão. Aqui já uma outra armadilha, que é uma ovitrampa muito comum usada na área de Aedes aegypti, nas casas, em que bota três paletinhas de madeira nesse baldinho cheio de água, uma infusão de água de folha. E suspendemos também na árvore, e nesse podem colocar os ovos dos demagogos, que vão vir ali dentro, vão achar que aqui é um buraco de árvore, pô, que beleza, e vão colocar os ovinhos coladinhos naquelas paletinhas que estão aqui, ó, que estão numerados, número 1, um, tá vendo? É a armadilha número 1. Aí depois a gente passa lá daqui a uma semana, 15 dias, e vai olhando se tem ovo, e se tiver, a gente pode até eclodir, ver se o mosquito está lá, e se os filhos deles estão naturalmente infectados. Outra atividade que pode ser é procurar os mosquitos nos seus abrigos, que estão ali, que se alimentaram, estão descansando, estão esperando para salvar, ou que estão se aproximando da pessoa que está perto da floresta, vem voando por aqui e ele vai e sumir também. E a gente está, a gente chega um grande sugador, parece aquele caçador de fantasmas do filme. Aí vão aqui para dentro, eles chegam no laboratório, eles tiram o saquinho, põe na geladeira, a mãe anestesia eles e recolhe esse material, tá vendo? Depois volta para o laboratório, capturando, aspirando lá na área, os mosquitos ficam nos criadores, ficam, como é que chama, escondidos, eles vão batendo nas coisas, vão saindo. Aí vem tudo, né? Vem tudo que tem certo, chega no laboratório, tem que preparar os mosquitos deles. Isso aí é Casimiro de Abreu, na área onde teve aquele caso fatal. É a casa do sujeito lá que morreu, infelizmente, foi uma guerra. Agora termina a casa, porque como a gente imagina que a vermarela pode se tornar novamente urbana, não é? A gente captura o mosquito dentro da floresta e também na casa, no ambiente onde tem, próximo das casas onde tem caso humano, ou onde teve uma episodia, onde teve caso de macaco que estavam morrendo, foi uma guerra. Aí depois, os mosquitos são trazidos para o laboratório em gelo. Chega no laboratório, que é uma coisa de gelo, tem gelo aqui no fundo aqui, e em cima de uma placa, no gelo, nós vamos separar os mosquitos. Quem é o mosquito? Quem é o mosquito? E cada mosquito, depois, são separados por sexo, macho ou fêmea, e são colocados em uma espécie, que pode ser uma espécie, aqui outra, aqui outra, aqui outra, aqui pode ser macho dela. Então, a gente vai separando macho, fêmea e cada espécie, tudo no gelo, para poder não degradar o RNA do vírus, que é o genoma viral, que a gente vai conseguir procurar depois no laboratório. Então, aqui é um mosquito, um macho, sendo colocado ali dentro, um tubo, dentro do gelo, uma pedra de gelo, o tempo todo, para poder. Aí no laboratório, os mosquitos vão ser triturados com as pilhas, e aí é centrifugado o corpo dele, tira-se um pouco do sobrenadante para extrair, obter o RNA do vírus e ver se está ou não, amplifica se esse genoma viral e ver se ele está ou não naturalmente infectado. Né? Quando ele estiver naturalmente infectado, imediatamente te comunica para as autoridades se foi encontrado ou não esse material. Eu acho que é isso, agora vai centrifugar o material, não tem nada demais agora. É isso aí. Muito obrigado, tá bom?